Ative agora o seu Windows original com a Central das Licenças, a melhor da internet hoje brasileira com a melhor classificação, desde o Office até o Windows 7 até o Windows 11. Na hora de adquirir qualquer um desses produtos, você adiciona o cupom DEPLAY para ter desconto e pagar menos. Lembrando que o envio é em 5 minutos e após receber o kit, a ativação é simples, só em configurações e está indo lá e ativar. A partir daí acabou o problema com o Windows falso. E a procura de jogos para PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Series S, Series X e até minha própria assinatura para PlayStation para jogar de tudo para um único valor e acessórios em geral, consoles, é no meu site Guto Games. E gift cards para você não perder o seu filme favorito ou qualquer recarga em qualquer um de seus jogos favoritos é na Rei dos Coins. Salve galera, beleza? Guto de volta com mais vídeo pra vocês. Galera, pro vídeo de hoje eu trago uma informação interessantíssima pra gente aí do PlayStation 4. Quem tem o PlayStation 4? Ótima e nova atualização recente do PS4 aprimora segurança no console, tá? E é resumidamente isso. A gente vai passar mais notícias pra vocês, novos jogos liberados Plus e novo console. Tudo isso aqui no vídeo. Então vamos lá, passar tudo pra vocês. Antes, clica embaixo no gostei pra ajudar, se inscreve no canal e ativa todas as notificações também, senão o YouTube não manda os nossos pra vocês. Turma, são vídeos todos os dias aqui no canal. E lembrei-te top, antes de a gente entrar no assunto também, além das informações. Está aberto as promoções de agosto no meu site. São mais de 150 itens, games a partir de R$18,90, certo? E tá incluso também as pré-vendas de grandes novos lançamentos que vão sair esse ano. Vocês podem conferir e já se adiantar também. As promos de agosto, essa categoria, o link está aqui na descrição para vocês conferir. Vai desde consoles PS5, Xbox, PlayStation 4, 2, 3 a jogos, galera. Todos os últimos lançamentos recém-lançados e as pré-vendas dos novos estão aqui. E você vai ver os custos mais em conta até que foi do mês passado de julho. Muitos ainda baixou mais. Então você que está procurando um jogo que tem PS21, Stellar Blade, Ascensão de Ronin, tem Elden Ring, Dead Island, The Last of Us 2, Final Fantasy Rebirth baixou mais, tem aí Prince of Persia também, passando aqui a segunda página, Alan Wake 2, ó, muito em conta, 109, Mortal Kombat 1, tem o Red Dead 1, tem o Street Fighter 6, Assassin's Creed Mirage 95, Call of Duty Modern Warfare 3, cara, 95, vocês têm noção, Gran Turismo 7, 95 também, descendo aqui você vai ver Hogwarts Legacy muito em conta, FC24 muito em conta, God of War Ragnarok 85 muito em conta, ó, o Hogwarts Legacy abaixou mais, hein, 85, Horizon 85, 80 na verdade, cara, e o Resident Evil 4 Remake, historicamente mais em conta, 77, 89, menos de 80 pra vocês terem noção, um jogo até recém, e passando aqui tem muito mais jogos, você vai ver muito jogo de 70, de 40, 40 conto é um monte, mano. 40, 45, os códigos mais antigos, Days Gone, Crash, tem Resident Evil, todos os mais antigos, os códigos antigos tem todos, um monte de campanha de multiplayer, Dragon Ball, mano, Lego, é jogo demais. Pra vocês terem noção, é 8 páginas indo pra 9, pra vocês terem noção, e agora que eu tô na página 4, né, eu tô na página, na verdade eu tô na página 5. Cara, é jogo demais. Os games começam a partir de 20, se você filtrar aqui, ó. 20 não, R$18,90 na verdade. Tem vários aqui R$18,90, depois vai ficando 25, 30. É jogo pra um dedéu. Está aqui na descrição, confere com calma. E tá aí, aberta a promo de agosto pra vocês que procuram jogos, tá bom? Galera, é o seguinte, o PlayStation 4 é um console que a gente acha, né, a certo ponto, que foi esquecido, né, totalmente. Mas não é bem assim. O PS4... ainda está ativo, a Sony ainda está dando suporte, e ainda melhor, atualizando o console. E agora recentemente a gente teve um patch, né, no PS4, e que esse patch inclusive, ele foi divulgado agora, informações, que é o quê? Ele aprimora a segurança do console. A Sony continua melhorando em updates pontuais do console, tá? Basicamente é o quê? Foi ressaltado pela Sony que a segurança e a navegação ao mandar mensagens foram devidamente aprimorados pelos desenvolvedores. Esse patch ele é a 11.52, eu acho que provavelmente você já deve ter atualizado até sem ver, se o console está com atualização automática, porque esse patch ocorreu agora na semana passada, né? Mas agora foi informado mais detalhadamente o que o patch é, né? Que ele aprimora em questões de segurança. Porque até então, o que a gente saberia era que esse patch ele apenas era para estabilidade, essas coisas do console, mas na verdade ele teve sim uma adição, que foi esse aprimoramento na segurança do console em si, né? Vou até mostrar aqui na tela pra vocês o que mostra aqui, ó. Ó, aprimora as mensagens e capacidade de uso em algumas telas, facilita nas mensagens mais praticidades e mais rapidez na hora de ver uma mensagem ali no console para uma amiga, etc. E correções de segurança no software de sistema.
O que, que são essas correções de no software de sistema? Mais diretamente falando, galera, a gente não sabe, né? Mas é o que? Eu tenho a entender que essa correção no, na segurança do sistema é o que? Bloqueios, tá? Bloqueios de quê? Porque tava ocorrendo aí uma informação que a gente teria um novo destrave, né, na última versão aí. Mas foi informado, né, pelo usuário que descobriu ali uma falha no sistema da PlayStation, no caso do PlayStation 4, da última atualização que teve, né, uma falha que poderia ser modificada. Aí com isso o cara informou para a Sony essa falha e correndamente, né, não existe a palavra correndamente, mas de forma rápida a Sony foi lá e mandou esse patch. Então eu acho que, eu tenho certeza que esse aprimoramento de segurança é questão disso, entendeu? A Sony aprimorando a segurança, fala que é aprimoramento de segurança no console, para proteger todos nós, as contas, etc. Mas na verdade, além do que isso, é bloquear o console em geral, para não houver um firmware destrave aí, né, no caso que a gente pode dizer, um destrave no sistema, como vocês bem conhecem, né, as famosas modificações no console. Então aprimorou nesse quesito, e de certa forma é aquele negócio, né, cara? É, fica atento com a atualização, dependente do patch ser para melhorar a mensagem, às vezes nitidez no menu, porque muitas das vezes para uns melhora e para outros faz piorar. Afinal, a gente está falando de um console de mais de 10 anos, né? O PlayStation 4 ele foi lançado no final de 2013 e temos mais de 10 anos. Tem modelo de console aí que é bem antigo, bem usado, uma atualização subscrevendo em cima da outra. Por isso que eu falo que para alguns consoles que tem mais tempo de uso, mais usado, mais atualizações com mais tempo, em vez de melhorar, a atualização faz é crashar, porque vai uma por cima da outra e vai ficando zoando o console, tá ligado? Então fique ligeiro em relação a isso também. Vale mencionar, por mais que seja uma atualização que seja benéfico, às vezes para alguns consoles não é. E outra, na hora de atualizar, sempre também fique atento à sua internet, à sua conexão, para não ter oscilação e não corromper. E principalmente também recomendo você atualizar em modo segurança, que é mais seguro, e veja se a casa não está com queda de energia, porque se estiver atualizando e tiver alguma queda de energia e o console desligar naquele momento, pode corromper também. Então alguns avisos e algumas dicas para vocês, tá? E atualizando vocês sobre o patch. Ótima informação, de certa forma. E galera, agora falando para vocês, foram liberados, na verdade, mais precisamente falando, foi ontem, mas não tive tempo de falar ontem, mas tô falando hoje. Para quem não tá sabendo, os jogos novos da PSN Plus Essencial, da Plus convencional que a maioria tem, que é até necessário para jogar online, é obrigatório. Então acho que muita gente tem somente a Essencial por conta disso. E tem ali aquela rotação do mês, né, que são dados normalmente 3 jogos, né, pra galera jogar. E nesse mês de agosto foi liberado esses 3 jogos. Temos aí que é o destaque, que é o Lego Star Wars The Skywalker Saga, que é esse jogo que vocês estão vendo de fundo. Pra mim Lego é tudo igual, cara, é todos o mesmo gameplay. É tudo igual, só muda quem é inspirado. Ah, esse é inspirado no Star Wars, outro é inspirado no Indiana Jones, outro é no Batman, aquilo outro, mas é o mesmo gameplay. E esse é um pouco mais expansivo, né, em questão mesmo que sendo o mesmo gameplay, isso aí é um pouco maior. Eu cheguei a jogar um pouco desse Lego A Saga Skywalkers, e é isso pra vocês, tá? Se vocês quiserem aproveitar, tá aí na Plus Essencial. Esse é o destaque, né, podia ser bem melhor essa lista, na verdade. É um jogo que não poderia ser considerado o principal, porque Lego é um jogo específico. Não falo que é ruim, mas é específico. Nem todo mundo gosta de Lego. Na verdade, muita gente não gosta. Outros já gostam bastante. Mas, enfim. Outro game também da Plus, liberado também recentemente agora, para vocês assinantes Plus, Essencial, tem o jogo Five Nights at Freddy's Security Beach, tá? É um jogo de terror mais casual, mais arcade, podemos dizer. Mas para quem curte, né, basicamente. E é o jogo em si, é o mais recente edição, né, dos jogos de terror voltados para a família Stillwood Games. Você joga como o Gregory, né, um jovem garoto preso durante a noite de Fredrin's Busy Bar, Mega Pizza Planet, com a ajuda do próprio Fredrin's Busy Bar, né. Então Gregory tem de sobreviver ali no jogo e é quase imparável a caçada dos personagens reinventados de Five Nights at Freddy's, tá. Enfim, é um jogo de terror, mas só que de aventura, basicamente. E pra fechar a lista não muito importante, tem o jogo Ender Lilies, certo? Esse jogo aí é um jogo mais simples possível, né? É um jogo mais realmente casual, que sempre é dado na lista. É um RPG de ação 2D de fantasia sombria, tá? Então essa é a lista aí, tá liberada pra vocês. Galera, eu falei ontem, né? Papo de ontem. Eu tô tão, né, voado, mano. Peço desculpa que não foi ontem. Realmente liberou hoje mesmo, ó. Hoje é dia 6 de agosto, então é hoje, dia 6, tá? Então é hoje. E as versões dos jogos indevidos é essas aí, ó.
É, o Star Wars tem versão de Play 4 e 5, Five Nights também PS4 e 5, só o Enders que é só a versão de Play 4. Você vai jogar no 5 com versão de 4, tá? Se caso você tenha o PlayStation 5. Enfim, galera, o vídeo foi esse, trazendo as informações pra vocês. Vocês acham, comenta aqui embaixo e até o próximo vídeo. Corre pra aproveitar as promos de agosto aberto lá no meu site. Tá pipocando aí, é muito game e ó, que cabe no bolso daquele jeito. Tamo junto, falou galera.